Fala galera, beleza? Vamos continuar nosso trabalho agora falando sobre as resinas compostas. Pessoal, a resina, qualquer resina, ela é considerada tá na família dos polímeros. O que são polímeros? Polímeros é um conjunto de meros. O que é mero? São várias partes pequenas e iguais, tá? Então essas partezinhas são iguais. Por exemplo, dois carbonos. Eu junto aqui, aí tem mais dois carbonos aqui, mais dois carbonos aqui, mais dois carbonos aqui, mais dois vários carbonos. Então vários dois carbonos são várias substâncias idênticas. E essas substâncias idênticas são os monômeros, tá? Monômero. Mono, um, mero, menor partes. Então são as menores partes, tá? Quando esses monômeros se agitam e reagem um com o outro, eles vão formando grandes grupamentos, formando polímeros, tá? Então as resinas são polímeros. É como se fosse esse quebra-cabeça. Percebam, tá todas as peças separadas, cada um desses é um mero. É um monômero, tá? Quando polimerizados, eles se juntam. E aí, esse senhor, Rafael Boy, ele inventou as resinas compostas. E o que que são as resinas compostas? Resina composta, para ele chegar nesse material, ele pegou primeiro um monômero, que é o dimetilmetacrilato. Um metacrilato com duas ligações metil. Tá? Juntou com pó de quartzo, que é uma substância inorgânica, mais um agente de união, que é o silano. O que que esse agente de união faz? Ele faz as substâncias inorgânicas se ligarem nas orgânicas. Tá? E aí, com isso, surgiu a resina composta. Tá? Então, a resina composta, ela é composta por monômeros resinosos mais a carga. O que que é a carga? É aquele pó de quartzo que tinha ali, tá? E o que que é carga? Vamos classificar a carga. Eu acho que a gente fala muito de carga e as pessoas não conseguem pegar o que que é carga. Carga são substâncias inorgânicas que são adicionados aos materiais, não necessariamente só as resinas, mas os silicones também têm carga, tá? Mas são ligados, são adicionados aos materiais para melhorar suas propriedades. Porém, a carga não participa do processo de reação, tá legal? Ela não pode participar do processo de reação, beleza? Então é isso. Então percebam. Nós temos a matriz resinosa, né? Dentro da matriz resinosa vão ser adicionadas partículas de carga, tá? Esse material inorgânico que é utilizado para melhorar as propriedades, tá? Mecânicas, reduzir contração de polimerização, tem várias funções, vocês vão ver daqui a pouco. E o agente de união, porque sem o agente de união, a partícula também não, as partículas de carga não têm função. Então, tem que ter um agente de união para ter uma ligação firme entre a matriz resinosa e a carga. E vamos falar um pouquinho agora da matriz resinosa. Nós temos vários tipos de monômeros, tá? Os monômeros principais é o BGMA e o UDMA. E os monômeros diluentes são o TEG-DMA e o E-DMA, tá? Mas para que tanto monômero? Vamos ver. Atualmente nós temos outros monômeros que o mercado evoluiu, mas esses, gente, são a base, tá legal? Nós temos outros monômeros, principalmente monômeros ligados às resinas de baixa contração, que são um pouquinho diferentes, tá? Então olha lá como é que é o BGMA, como é que é o TEG-DMA. Tá? Esses são monômeros, gente. Essa aqui é aquela menor parte. Quando isso aqui liga a outros iguais a ele, por exemplo, como o BGMA liga a outros iguais a eles, aí vai formando polímeros, tá? Então, o monômero principal, ele tem alto peso molecular,
e alta viscosidade. Então, o que que isso atrapalha? Isso atrapalha na hora de inserir mais carga, já que ele tem alta viscosidade, é difícil inserir boa quantidade de carga nele, tá? E outra coisa, ele não é bom de manusear, tá? Já os monômeros diluentes, ele tem menor peso molecular e ele é mais fluido. Então eu posso adicionar mais monômero diluente para se tornar aquele material menos viscoso e aí eu adicionar mais carga. Tá? Olha lá. Só que aí o monômero principal tem uma desvantagem, né? Que eu já falei, é difícil de incorporar carga. Beleza. E aí? Pô, não consigo botar carga, então esse material pode absorver mais água, esse material vai ficar com as propriedades mecânicas reduzidas, não é legal, tá? E aí eu vou aumentar a quantidade, vou diluindo. Só que se eu diluir muito, olha só, eu tenho um aumento da contração de polimerização. O que é contração de polimerização? Os monômeros, eles estão separados, são espalhados, tá? Naquela área. E aí, ele está ocupando esse espaço assim, mais ou menos. E aí, quando eu polimerizo a resina, aqueles monômeros que estavam espalhados, eles vão ter que se juntar para se tornar polímero. Então, o volume daquela resina, ela diminui, ele contrai, tá? É uma contração volumétrica. Beleza. Mas, gente, eu posso diluir. Vai aumentar a contração? Vai. Mas quando eu coloco a carga, ela compensa um pouco essa contração de polimerização. A contração de polimerização, ela é comum nos materiais resinosos, tá? Todos os materiais resinosos contraem, uns mais, outros menos. Então, olha lá, partícula de carga. Pessoal, existem várias partículas de carga diferentes, que são só algumas, quartzo, sílica, coloidal e o vidro. Né? Então tem muito dentro do vidro, tem pancada, tem uma variedade imensa, tá? Então, opa, volta. Então, para que que vai servir a carga? Olha só, reduz a contração de polimerização, reduz a absorção de água, reduz o coeficiente de expansão térmico linear, aumenta a resistência mecânica, aumenta o módulo de elasticidade, aumenta a radioopacidade. Gente, é muito benefício. Nós temos que ter carga. Hoje as partículas por uma evolução, as resinas têm uma porcentagem de carga imensa, o que é muito bom. Tá? E por que que o material tem que ser, por que que a carga tem que dar radioopacidade? Tá? Porque eu tenho que saber diferenciar os tecidos dentais, dentina, esmalte, a polpa aqui, tá? Rosto, eu tenho que saber diferenciar os tecidos corporais, tá? Principalmente os dentais, né, onde ele vai ser aplicado, do dente. Então percebam que tem uma lesão de cárie, tá? E aí, quando eu restaurar isso aqui, ele tem que ficar muito nítido. Então, quanto mais radioopaco a minha restauração, melhor, tá? E aí, se infiltrar, por exemplo, na margem, eu vou saber, porque eu tenho um material super radioopaco aqui e vai melhorar através do, vai melhorar essa diferença de radiolucidez, de radioopacidade entre o dente e a cavidade, entre a restauração e a nova cavidade. Então, o material tem que ser radioopaco. Ele sendo extremamente radioopaco, eu consigo perceber se eu tenho alguma infiltração mais facilmente. Beleza, galera? Agente de união pode ser organosilanos, titanatos e zirconatos. Gente, basicamente, função dele juntar a matriz resinosa com matriz inorgânica, tá? Juntar a resina da carga. E aí, com isso, eu vou ter realmente a melhora das propriedades, tá? Porque só a carga, se não tiver unida à resina, não adianta de nada, tá? Só que se só tiver presente, não adianta nada, ela não vai ajudar em nada ali. Então tem que ter os silanos, tá? Para fazer com que essas partículas elas se relacionem com a resina, tá? E aí acabam fazendo uma melhoria de uma estabilidade hidrolítica,
que também é uma característica da presença da carga, tá? Então, nós temos dentro das resinas também os sistemas ativadores e iniciadores, na autoativável, na quimicamente ativável, é a peróxido benzoíla e o ativador amina aromática terciária. Já nas resinas fotoativadas, nós temos a canforoquinona ou outras diquetonas, também temos o glucerin, TPDs, a gente não vai falar muito desses, tá? Porque é um passo um pouquinho na frente, na sala para graduação. E nós temos como co-iniciador uma amina alifática. Para poder sensibilizar a canforoquinona, nós fizemos de uma luz visível com de mais ou menos com a onda mais ou menos um espectro mais ou menos de 400 a 500 nanômetros, tá? E que equivale à luz azul, tá? Os outros iniciadores, eles precisam de outro tipo de luz, tá? Nós também temos os inibidores, os estabilizadores de polimerização, que tem a hidroquinona, hidroxetolueno botilato. Para que serve isso? Para aumentar a vida útil desse material lá nas lojas, no seu consultório, tá? E também para que ele não fotoative com a luz do dia, por exemplo, tá? E aí você vai ter uma. Quando você falta de óculos do dia, você reduz o tempo do trabalho, de trabalho. Tá? E aí fica uma resina mais arenosa, mas não é legal, tá? Modificadores ópticos muito importantes, porque eu tenho uma variedade enorme de resinas. Temos uma resina opaca, translúcida, resina de efeito. Nós temos vários tipos de resina e por isso tem esses modificadores. Tá, como são os óxidos metálicos, óxido de titânio, óxido de alumínio, e aí aumentam a translucidez, aumentam a opacidade, alteram a cor da resina. Nós temos a cor A1, A2, A3, temos resinas de escala de cor própria. Tá? Observem, olha a diferença de cores e translucidez que nós temos nessas resinas. Todas as resinas são compostas, são iguais? Compostas são iguais? Não. Nós temos vários tipos de resina, resina de dentina, resina de efeito, resina translúcida. Translúcida azul, translúcida verde, não, translúcida cinza, translúcida âmbar. Olha a quantidade de translúcidos que nós temos. Será que todos são iguais? Será que o tempo de fotoativação é o mesmo? Negativo. Tá? O tempo de fotoativação, a maioria delas são diferentes. E aí nós temos como classificar essas resinas quanto ao método de ativação, quanto ao tamanho de partícula e quanto ao escoamento. Quanto ao método de ativação, nós temos as quimicamente ativadas, que são misturas de duas massas, né? Você vai ter um menor tempo de trabalho, porque a presa é química, você não tem aquele controle como você tem na fotoativada, e você adiciona bolha, tá? De oxigênio, o que não é legal, porque oxigênio inibe polimerização de resina, e fora que a resina vai ficar oca, né? E aí? Aquele espaço ali que não tem nada. Tá? Não é legal, vai reduzir a resistência mecânica dela também. Temos as fotoativadas, que tem um controle maior do tempo de trabalho, né? Por ser ativado pela luz, né? E temos uma boa estabilidade de cor nessas resinas. E temos as duais, que temos a ativação química e luminosa. O que acontece? Por exemplo, dentro de um conduto, vai cimentar um pino, tá? A luz não chega. Vai rodar, você vai cimentar o pino com uma resina, um cimento resinoso. A luz não chega, então eu posso usar um cimento dual, que aí a parte química vai atender o que a luz não alcançar. Entendeu? Quanto ao tamanho de partícula, nós temos as macro, as micro, as híbridas e as nanoparticuladas. Tá? A macroparticulada já não está mais no mercado. Mas ela é uma resina de partículas muito grandes. Essas partículas muito grandes de carga faziam com que eu tivesse uma melhor resistência mecânica. Porém, era muito rugosa, tá? Era muito rugosa, não tinha estética, ajudava no acúmulo bacteriano, então não era legal.